Vou mostrar aqui para vocês agora, essa é uma modelo de barra LED, é uma barra de 300 watts de potência, bem forte mesmo, um produto bem bacana e bem bonito. Ele é da marca Brivax e possui 38 centímetros de comprimento, 38 centímetros. Vou estar abrindo a caixa aqui agora para mostrar o produto para vocês. Acompanha parafusos para fixação, né? Aqui os parafusos. Acompanha também os dois suportes. E aqui nós temos a barra. Bom, podem perceber que é uma barra bem bonita mesmo, bem reforçada. Pode perceber que não tem nada de plástico nela. Acompanha os dois suportes para fixação. Acompanha os dois joguinhos de parafuso. Ela também tem já um fio acoplado direto a ela aqui. Esse fio possui cerca de 35 centímetros de comprimento. E vocês podem notar aqui que é uma barra bem bonita mesmo. A disposição dos LEDs aqui. Lembrando que ela possui 38 centímetros de comprimento, 300 watts de potência. E uma coisa bem interessante nela aqui é que vocês podem perceber que ela tem essas duas porcas aqui. Para que servem essas duas porcas? Essas duas porcas servem para você variar a distância entre furos aqui. Você pode colocar aqui os suportes, você pode deixar dessa forma, deixar assim. Você deixa da maneira que você quiser para fazer a fixação na lataria do veículo. Então, de acordo com a sua necessidade, você consegue variar a distância entre furos para fazer a fixação dessa barra no seu veículo. É um produto bem bonito mesmo aí, vai ficar bem bacana no teu veículo.